Chiquititas. No meio da aula, uma confusão. Posso saber que bagunça é essa aqui? É a Janu, professora. Além de ter roubado o lugar da Cris, ela fica jogando papel nela. Cuida da sua vida, Pata. Eu pretendo fazer isso depois que você parar de falar das minhas amigas. Meninas, meninas, o que tá acontecendo aqui? A discussão acaba mal. E fora da escola, a briga continua. Chiquititas. Hoje, 8:30 da noite, no SBT.